Bom dia, Minas Gerais! Eu estava contando os dias para vir aqui na casa da nossa prima. Eu já tenho um vídeo. Olha que linda essa primavera aqui. Essa primavera do meio que está plantada aqui, ó. Uma dessas aqui foi meu pai que deu. Tem vídeo antigo das minhas outras férias. Não, outras férias que antes de eu mudar para Turquia, eu vim passar férias aqui e eu simplesmente amo. Aqui é Heliodora, gente, Minas Gerais. Heliodora. Olha aqui as vacas. Vocês são tudo preguiçosos aí, é? Estamos aqui, gente. Descansando a cabeça no meio do nada. Vê se isso daqui não é vida, natureza. Estamos aqui. Aqui nós temos a Mel, né, Mel? Fala porque você tá presa um pouco. Por quê, gente? Ela come as galinhas. Oh, meu Deus, depois eu brinco com você. Olha que lindo. Deixa eu gravar aqui um pouquinho. Pera aí, Mel. Espera, Mel. Espera um pouco. Mel. Aqui eles colocam café aqui pra torrar, né, no sol. Temos um pé de limão Tahiti que está simplesmente perdendo, meu primo falou. Não tem na Turquia, tem em um mercado internacional, mas é o olho da cara, nem vale a pena. Aqui é limão cravo. Vocês conhecem como, ó, aqui a gente conhece como limão cravo e outro, como é que chamou aquele outro limão? Ai, esqueci. As galinhas. Muita galinha. Da outra vez não tinha tanta galinha. Aqui o porco. Deus me livre! Que tamanho de porco! Misericórdia! Deixa eu ver aqui. Pai eterno. Nossa, gente, esse aqui não consegue nem andar, eu acho. Abóbora pro chão. Aqui acho que é laranja. Ai, gente. Nossa, olha aqui o tamanho da laranja. Nossa. Deixa eu contar para vocês aqui, ó. É a famosa pedra do ovo de Heliodoro. Eu tenho um vídeo aí. Eu vou colocar aí na descrição, é um vídeo antigo. Talvez a gente vai subir de novo, é lá em cima da montanha. Talvez, vamos ver. Eu não trouxe tênis apropriado, né, mas ai, sol, vitamina D. Ai, que amora. Ai, que delícia. E aqui, ó, é a horta. Cebolinha. Olha aí a grossura da cebolinha. Alface, que a gente já comeu ontem na salada. Alface. Ali tem um pé de couve. E ali também eles estão plantando, acho que mais alface. Gente, é cantoria de passarinho o tempo todo. É bom demais. Até o cheiro do esterco tá bom. Ah! Vida de roça. Cara, Minas Gerais, pra mim, desde pequena, né? Tem família em Minas, né? É o melhor lugar do mundo.
Arkadaşlar, Menajer Ice'dayız. Yola çıktık, yürüyoruz. Bir kobra götümüz ısırmamıştı. Orada inşallah. O Thiago está carado, com o chapéuzão ali. Passou repelente. Nós vamos andar aqui, ó. Em volta aqui. Kobra'ya götümüzü ısıtırmaya gidiyoruz. Que? Kobra'ya götümüzü ısıtırmaya gidiyoruz. Kobra morde nós bunda agora. Não tem cobra aqui. Claro que tem. Minas Gerais aqui, né? Amor, vamos subir lá naquela pedra do ovo? Amanhã? É. Vamos lá, ó. Na pedra do ovo? Pé? É a pé, andando. É uma... Não, mas é a pé que vai. Uma... Não, tem gente que vem aqui de outro estado só para subir a pedra do ovo. Não, junto. Uma... Ih, o Thiago é preguiçoso para fazer essas coisas na natureza. Não é que é preguiçoso, ele não gosta muito. Olha, tem um lago que tem peixe, só que agora porque esfriou aqui, porque na roça esfriou, onde estava frio. Então não tem peixe a pescar, eles não vêm para pescar. Tem dengue, né? Hã? Dengue. Dengue? Acho que tem. Ah, eles falaram que não. Deus o livre. Sai fora, dengue, né, gente? O negócio tá feio com dengue, né? Ó, aquela casa lá não tinha. Tá construindo. E toma banho com repelente. Olha lá, que peque para onde? É cachorro, será que avança? Dele. Peque é tilápia. Tilápia não tem agora, foi ficar tudo tem. Pequenininho. Vai. Vai. Amor. Ai, que delícia! Pisando no cocô de cavalo, olha pra você ver. Uhul! As galinhas estavam oroçadas lá.